animado pelo quê, ô Carlos? Nem tô sabendo. Se for algum jogo, algum MMO pra lançar, eu já adianto que eu não tô animado por nada. O pessoal sempre me pergunta... Ah, mas... Tá animado pra tal jogo? Tá animado... Cara, eu não tô animado por nada. Entendeu? Hype é a pior coisa que tem. Hype é... Eu já aprendi nas minhas decepções no mundo dos MMOs a não ficar hypado por jogo nenhum. Mas não precisa ser só MMO, não. Basta lembrar Watch Dogs, No Man's Sky, sabe? E tantos outros jogos que tiveram hype. Até o The Division. Teve um hype enorme no The Division e... Entendeu? Então... O Vanel Walker tá perguntando a minha opinião sobre budismo. Cara, quando me perguntarem sobre religião, essa live não é de religião, tá? Eu vou voltar com a live de A Vida, Universo e tudo mais. Eu vou dar respostas curtas, ok? Budismo é uma religião muito legal. Gosto muito. É o que eu posso dizer, tá? Mas aí eu não vou entrar em detalhe. Porra, ô Carlos, você ainda tá nessa? O Carlos respondeu assim: é um novo MMO, tá um hype gigantesco. Ah, puta que pariu, ô Carlos. Quantos MMOs na sua vida a galera ficou de hype gigantesco? Sabe, em vez de aproveitar os jogos bons que tem, até os MMOs bons que tem, aí o jogo chega, o pessoal não joga um mês e para. Sabe? E sabe, só encheção de saco, pelo amor de Deus. Ainda mais hype por MMO, tô fora. Hype de uma maneira geral, principalmente sobre MMO, eu tô fora. Não quero nem saber o que vai ser lançado. Quando for lançado alguma coisa boa, eu jogo, testo e dou minha opinião. Mas não é, cara, Carlos. Pessoal, hype pra cacete, o jogo é lançado, joga um mês e para. E joga um mês enchendo o saco de todo mundo, principalmente se for free. Ah, tá vendo? Ó, o Lulit tá falando. O The Division foi uma frustração. Pois é, quantos e quantos jogam? Não é só MMO, não. O pessoal fica hypando, em vez de ter tanto jogo bom que já foi lançado. Em vez de aproveitar os jogos que foram lançados, fica hypando, sabe? Eu acho que isso é falta do que fazer. Ou falta do que se jogar, né? Falta do que jogar não tem, né? Porque o que tem de jogo bom... Ah, pô, mas o jogo tá caro. Beleza, mas tem muito jogo bom de graça. Tem muito MMO bom de graça também. Sei lá de Age of Wushu ou Kublai. Eu não tô sabendo de nenhum MMO em desenvolvimento, eu não quero saber. Eu não fico procurando. Não adianta me perguntar. O Carlos Alberto tá dizendo: por incrível que pareça, minha esposa gosta de ver suas lives. Ela falou que você é bem verdadeiro. Obrigado. Eu procuro ser. Procuro ser. Eu acho ser verdadeiro importante. Opa! Tá animado pra série The Witcher da Netflix? Sei lá, cara. Como eu disse, eu não fico hypado por nada. Quando sair a série, eu vejo. Valeu, Brooks Games. Feliz 2018 também. Muita saúde e prosperidade. Matheus, chegou a jogar Albion depois do lançamento? Eu não. A empresa enrolou tanto que eu me recusei a jogar. Quero que se foda o Albion. Ela criou maior expectativa, enrolou, atrasou, fez, aconteceu. E eu quero que o Albion se foda. Pois é, o Dudu Silva. O pessoal fica enrolando. Aí quando lança, quer que eu fique no hype? Ah, que se foda, a Albion é a empresa dele. Enrolou pra caralho, mentiu pro público. Entendeu? Era de graça, depois não era, ia lançar tal data, depois tal data, que se foda. Pois é, outro que foi hypado, ninguém joga. Tree of Savior.
E por aí vai. A coleção de jogos hypados que ninguém joga mais é enorme. Por isso quando chegam aqui, ah, e jogo tal, eu já mando essa. Vai jogar o que tem. Opa, pera, não se esqueça aí de se inscrever no canal também, clicar no sininho para ativar as notificações, senão o YouTube não vai avisar sobre os vídeos novos. Também clique nos ícones aí para patrocinar o canal e dar uma força no meu trabalho, isso ajuda muito. E também tem um ícone aí para você se inscrever no meu canal de lives e se divertir comigo lá. Seja bem-vindo, valeu!